cegas. Se apresentar para receber o material. Se por mais vai ficar aqui. Joga! Respeito, faz tudo. Comprometo. Seus corpos. Beleza? Garcia. Pronto. Primeiro round. Lutem. Segundo
round. Lutem! Se preparar para a próxima luta contra Fábio Oliveira, Marlon Bogotti e Gustavo Gabriel. Tim Vegas. Mais alto. Thank you.
lutem!